Teorias Bizarras sobre Demi Pardars, parte 3. E se você não assistiu a parte 1 e 2, eu vou deixar fixado aqui no meu perfil. Corre lá pra assistir, que tá muito legal. A teoria de hoje é sobre o Damon Salvatore. E eu vi essa teoria aqui no TikTok mesmo. E eu vou deixar o arroba do vídeo original da menina aqui pra vocês, caso vocês queiram ir lá dar uma olhada no vídeo. E é isso, bora pro vídeo. E a teoria de hoje é: e se o Damon estava com a humanidade desligada na primeira temporada? Todo mundo que assistiu The Vampire Diaries sabe que o Damon da primeira temporada foi apresentado pra gente como um vilão. Mas e se na verdade ele estava com a humanidade desligada? Ah, mas de onde surgiu isso? Em uma conversa no final da primeira temporada entre o Damon e o Alaric, o Damon dá a entender sim que ele estava com a humanidade desligada. Na cena em questão, o Damon e o Alaric estão conversando sobre humanidade, e o Damon vai e pergunta pro Alaric se ele tivesse esse poder, se ele também desligaria. E no meio dessa conversa, o Alaric fala pro Damon que não, que o Damon não estava sem humanidade. Mas o Damon vai e fala que sim, que ele estava sim sem humanidade. Mas e você, o que acha disso? Qual é a sua opinião? Deixe aí nos comentários. Você acha que o Damon estava ou não sem humanidade? Em qual momento ele ligou sua humanidade de volta? Não esquece de deixar nos comentários a sua opinião. Ah, e eu vou deixar agora o vídeo da conversa do Damon e do Alaric para vocês assistirem. E é isso, até o próximo vídeo. Fui! Se pudesse desligar, desligava? Você desligou? É claro que eu desliguei. É por isso que eu sou tão divertido.